Quem não gosta do emprego aí? Fica a fim de ir trabalhar? Não, você vai porque é obrigado. Você vai porque tem que ganhar dinheiro. Aí tu para com isso. Não seguir os padrões da sociedade. Sempre. Por isso eu apanhei muito quando era criança. Meu pai tá aí na live, ó. Sempre discutia, sabe? Eu sempre queria colocar a minha opinião em relação a isso. Então eu fui seguir o meu sonho. Eu fui ser cantor. E eu ouvi dos meus amigos que eu não devia fazer isso, não. Que eu devia cantar um outro estilo de música, não o meu, que eu gosto. Devia cantar o que eles achavam que era melhor. E não cantar o estilo que eu achava que era, não, porque não ia dar certo, ninguém gostaria disso no país. Eu já fui para 7 países cantando, estou realizado e hoje faço o meu propósito de vida, que é estar ajudando as pessoas, dando aula para as pessoas, levando informações para as pessoas e acrescentando a vida delas. Se eu não tivesse acreditado nos meus sonhos, eu estaria infeliz e depressivo, como já estive, exatamente por não seguir o meu sonho, as minhas vontades, entende? E cada um, lembra, a vida é um ponto de vista de experiências sequenciais de um grande jogo dividido em 4 áreas. Nós temos 7 bilhões e 800 milhões aí de pontos de vista. O seu é só seu. Então você tem que descobrir o seu propósito de vida, se realizar com ele e automaticamente todo o resto vai ser suprido. Você não tem que ficar esquentando a cabeça com o básico, com a base. O universo é abundante. Imagina que Deus ia fazer algo xoxo, né? Tipo, não, vocês vão passar fome mesmo e não vai ter dinheiro para todo mundo, não vai ter comida para todo mundo, mesmo dinheiro sendo essencial para a vida, assim como todas as áreas, dinheiro é parte da vida e é extremamente maravilhoso você ter dinheiro, você ter saúde, você ter espiritualidade, você ter amigos, família, tudo é essencial. A vida é a junção disso tudo. É onde a vida acontece, é no meio disso. A vida espetacular, porque a vida escassa e a vida sem abundância, ela acontece quando você foca numa coisa só e aí, de repente, a saúde puxa. Então você está super bem financeiramente, de repente vem um câncer, vem uma doença, não tem dinheiro no mundo que compra a saúde. E aí? Você está indo muito bem financeiramente. Estou dizendo financeiramente que é o que a maioria das pessoas focam. Mas você está indo muito bem financeiramente e, de repente, seu relacionamento acaba. Por quê? Porque você não deu atenção, você não cuidou, você não regou. Lembra? Imagina que cada área da vida é como uma plantinha. Se você não regar cada uma delas, ou se der atenção só para uma, a outra vai murchando. Aí você corre lá na outra, a outra murcha. Se você rega todas as áreas, você não tem problema com ela. Você vai alimentando, todas vão crescendo equivalente. E você pode colher cada fruto dessas árvores em todas as áreas. Por isso é tão importante. E não é algo absurdo, tá? Porque, por exemplo, saúde é algo muito simples de se ter. Desde que você não adoeça. Teve até um meme no Facebook, eu sei lá, acho que foi no Instagram. Um senhorzinho de 102 anos, e aí uma moça, bocó, entrevistando. Ele fala assim: qual o segredo de chegar a tão longe nessa idade com 102 anos? Ele falou: é só não morrer. E é exatamente isso. A saúde, ela é natural. A prosperidade é natural. A nossa base, a nossa estrutura, lembra? Polaridade. Então nós temos positivo, negativo. Saúde, doença. É a mesma coisa, em polaridades diferentes. E você vai para onde você quiser. Se você quiser ficar na prosperidade, você fica. Se você não quiser, você vai para falta de dinheiro, para escassez, entende? Ou fica aqui no meio, né? Tem gente que fica um pouquinho de cada coisa. Então, luz, escuridão é a mesma coisa, só que cada grau de evolução. E a mesma coisa para qualquer área. Um bom relacionamento, positivo. Lembra? Positivo é expandir, agregar. E negativo é contração, separar. Não tem nada a ver com bom e ruim. Não existe bom. Tudo é experiência. Nada tem significado embutido, a não ser o que você dá através do seu ponto de vista. E lembre que cada um tem o seu. Então, quando você decide, olha só, isso que eu vou falar é muito importante. Quando você não decide que vai ser rico,
próspero, abundante, feliz e saudável, automaticamente você decidiu ser infeliz, doente e pobre. Automaticamente. É uma decisão. Para ser rico, tem que decidir. Para ser feliz, tem que decidir. Para ser pobre, é só não fazer nada. É só não decidir nada. É só não escolher nada. É só ficar reclamando, sabe o que é que é? Sabe, tadinho de mim, eu não consigo. É só se fazer de vítima. Automaticamente você já está na pobreza, você já está lá entranhada, entendeu? Você não precisa fazer nada. O segundo passo, vamos dizer assim, para expandir a consciência e ter prosperidade e sair da matrix, sair da caixinha, é você questionar. Questione tudo. Tipo, por que viver isso? Por que fazer isso? Por que ter prosperidade? Ou por que não ter? Né? Porque o que mais a gente ouve é quem tem dinheiro não vai para o céu. Nesse curso que eu estou fazendo, do Propósito de Vida, além de você saber seu propósito de vida, sua carreira perfeita, eu te ajudo a fazer um mapa vital, que é o quê? Um mapa do sucesso em todas as áreas da vida, escrito por você. Você vai desenhando o seu mapa e depois você abre e você tem ali noção do que você tem que fazer, quantos quilos você vai perder, quantos quilos você vai ganhar, quanto dinheiro você vai ganhar por mês, o que você vai fazer, quanto você vai estar daqui a 10, 3, 5, 10, 15, 20 anos. Você tem tudo mapeado. Então você sabe para onde ir, e aí vão vir pensamentos ruins. Aí o livro vem e te explica como dominar absolutamente tudo isso. E nas lives eu vou estar explicando isso também. Mas o grande segredo é saber o que você quer. Vocês sabiam que 95% das pessoas não sabem o que elas querem? E 95% das pessoas não pensam? Elas apenas refletem. E qual a diferença de refletir e pensar? Pensar é ter consciência do que você está fazendo, questionar, refletir, é apenas pegar uma informação pronta dentro do fundo do seu coração, ou seja, do seu subconsciente, e refletir, assim como o espelho. O espelho precisa de uma coisa para refletir, não é? Então, você reflete os seus paradigmas. Então, quando alguém diz assim, os homens são todos, o que vem na tua cabeça aí? Se veio, são todos iguais, isso foi um reflexo, isso não foi raciocínio. O que é raciocinar? Será que são todos iguais mesmo? Tá, meu pai não é assim, meu irmão não é assim, fulano não é assim. Então, não são todos iguais. Pronto, você acabou de sair da caixa. Você acabou de pensar. Questionar é o segredo para expandir a consciência e sair da Matrix. Já trabalhei muitos anos fora. Não era feliz, cheguei a ser diagnosticada com câncer. Hoje sou dona de casa, amo cuidar da minha casa e da minha família. Isso é propósito de vida? Estou lendo O Poder do Subconsciente. Maravilhoso livro. E o tempo que tenho, estou trabalhando no meu crescimento. Faz sentido? Cuidar de casa não é propósito de vida. Cuidar de filho não é propósito de vida. Cuidar de família não é propósito de vida. Propósito de vida tem a ver com você, o que te faz feliz e que você agrega as outras pessoas, ao universo, as outras, a sociedade, entendeu? O que você agrega a elas. O grande problema de, por exemplo, quem é mãe, principalmente, ter como propósito de vida cuidar de filho, os filhos vão embora. E aí surge a síndrome do ninho vazio, que é a mãe depressiva porque não tem um filho mais para cuidar e ela largou da vida dela. Você nunca, jamais, em hipótese alguma, vai deixar de viver. Não deixe de viver para viver para os outros. Não faz sentido. Nem tem porquê, sabe? Você ajuda os outros. Mas ordem de evolução. Eu, família, outros. Isso é sistêmico, tá? Isso é um estudo. Então, primeiro você evolui para depois você ajudar. Eu chamo isso de lei do avião. Você entra no avião, as pessoas falam, se caiu o oxigênio, der pressurização, aquela coisa toda, você coloca o oxigênio em quem primeiro? Ah, nas crianças e nos idosos. Não, criatura, você coloca em você, porque se estiver morta ou morto, você não vai ajudar ninguém, entendeu? Então, você cuida de você. Você fica espetacular. Quer ajudar financeiramente as pessoas? Fica rico. Quer ajudar as pessoas com saúde? Seja um exemplo. Quer ter ajudar as pessoas com um bom relacionamento, seja um exemplo de um relacionamento espetacular. Meu mano, eu trabalhei toda a minha vida por dinheiro sem o propósito de vida que eu gostaria. Acumulei recursos, mas não me sinto feliz. É exatamente o que eu estou dizendo. Isso aí, Ailton. Estou aposentado e ainda corro atrás do meu propósito de vida, que é fazer a diferença na vida das pessoas. Show. Espero conseguir este objetivo com seu programa. Com certeza vai. Eu garanto que vai. Com certeza você vai ficar realizado
e muito feliz. E não tem coisa mais gostosa na vida do que ajudar os outros. É melhor do que receber, é melhor do que ganhar, tá? E não é comentário hipócrita, não, é bom demais. Quem ajuda as pessoas sabe o que eu tô dizendo, é muito gostoso. O Alisson, como posso expandir a consciência? Primeiro passo é assumir o seu poder e responsabilidade sobre a sua vida. Primeira coisa. Segunda coisa, questione as coisas. Questionem o que está acontecendo. E a terceira coisa, estudar, entender cada área que você deseja. Por exemplo, expandir sua consciência para qual área? Para quê? Para saúde? Para dinheiro? Para relacionamento? Entende? Cada um tem um nível de consciência em cada área da vida. Você vê que tem muitas pessoas que têm muito dinheiro, mas não tem equilíbrio emocional nenhum. Não tem um bom relacionamento, não consegue nem olhar na cara da esposa, do marido, etc. Entendeu? Por quê? Porque não expandiu a consciência naquela área. Então, cada área também é específica para que você expanda a consciência sobre saúde, expanda a consciência sobre espiritualidade, expanda a consciência. Eu falo um pouco sobre todas as áreas dentro do livro também. Você falou que ensinaram uma coisa para ganhar mais dinheiro que está no seu curso. Estou esperando. Ah, lembrei. São alguns passos. Vou dar uma resumida aqui, porque tem que entrar em bastante detalhe em cada um. Mas são vários aspectos que fazem você ganhar muito dinheiro, tá? E aí você vai entender a importância de ter o propósito de vida ligado a isso. Porque quando você não tem um propósito de vida, acaba gerando insatisfação, você não quer trabalhar, você procrastina, você não quer... Quem não gosta do emprego aí, fica a fim de ir trabalhar? Não, você vai porque é obrigado. Você vai porque tem que ganhar dinheiro. Aí tu para com isso. Eu vou falar sobre esses aspectos que fazem você ganhar muito ou pouco dinheiro. O primeiro motivo por qual as pessoas vão te pagar, lembra? Dinheiro nada mais é do que um símbolo de troca. Nada mais do que isso. É um símbolo de troca. Então, se é troca, como é que eu recebo dinheiro? Dando algo em troca, ok? Então, quando a gente entende isso, que isso é fundamental, tá? Isso é muito importante. Quando a gente entende isso, a gente entende, então, que eu vou receber em troca muito dinheiro ou pouco por causa da lei da compensação. O que vai acontecer? O primeiro motivo por qual você vai receber muito dinheiro é a necessidade que as pessoas têm daquilo que você vai dar. Então, vamos supor, você se especializou, você fez alguma coisa, você é alguma coisa, você tem alguma coisa de valor para dar para as pessoas te darem dinheiro em troca. Então, qual a necessidade que as pessoas têm? Porque vamos supor que você tem uma coisa incrível, mas ninguém necessita, as pessoas não vão pagar bem por isso, entendeu? Ou não vão ser muitas pessoas que vão comprar. Então, a necessidade que as pessoas têm. Então, pense no seguinte, o que que as pessoas vão necessitar daquilo que você faz, mas não fique limitada só no seu campo, não, tá? Porque às vezes você pensa assim, igual a minha esposa, por exemplo, ela faz bonecas de luxo, ela faz... Gente, ela é uma designer de boneca incrível. Procurem aí, Desejarte JF no Instagram e aqui no Facebook, Desejarte. Ela faz bonecas personalizadas, é uma coisa de louco, assim, é espetacular mesmo, maravilhosa. E aí, por ela fazer isso, por ser o dom dela, o propósito de vida dela, ela faz isso com maestria. Então, ela não tem dificuldade para isso. Então, ela acha isso com muita facilidade. Olha que top, gente. Olha isso. No início, o que ela achava? Ela falou, as pessoas não têm necessidade de bonecas. As pessoas não precisam comprar bonecas. Da mesma forma que ninguém precisa ir no show. Da mesma forma que as pessoas não precisam ir no cinema. Da mesma forma que as pessoas não precisam ver Netflix. Mas elas pagam por isso. Entendeu? As pessoas necessitam de entretenimento, as pessoas necessitam dessas coisas, sim. Então, não fique limitado ao seu nível de consciência só para bolar algo que as pessoas realmente necessitam. E aí, a gente acaba, sabe, não fazendo aquilo que ama fazer, igual ela tem um dom de fazer artesanato, de fazer
design, de desenhar, ela tem, o dom dela é com as mãos. Então ela achava que não ia ser, às vezes, bem remunerada, porque as pessoas não necessitam disso, etc. Só que muito pelo contrário, hoje ela vive disso. E até fechou a loja física, devido à pandemia, etc. E fica só online hoje, trabalhando, entrega pro mundo inteiro. É gente de tudo quanto é lugar do mundo, comprando as bonecas dela. E ela é foda no que faz. E aí a gente entra no segundo aspecto, que é o quão bom você é ou o seu produto é bom. Então você vira. Primeiro, qual a necessidade que as pessoas têm daquilo que você vai entregar e o quão bom você é e o seu produto é. Então você vê aqui como exemplo dela, né? É fantástico, é espetacular. Porque não adianta todo mundo necessitar, mas seu produto ser uma porcaria. Ou você não ser boa naquilo que tá... Às vezes você tá dando uma informação, um conteúdo, entendeu? E aí não adianta. Então é fundamental você ser boa naquilo que faz, tá? Ou bom naquilo que faz. E o seu produto ser fantástico. Então, ser espetacular é o básico, tá? Coloque isso na sua mente como algo fundamental. Tudo que você for fazer na sua vida, seja melhor. Melhor do que você mesmo. Não, melhor do que ninguém. Não se compara com ninguém, não, que é burrice. Eu sempre estou melhor do que eu estava ontem. E isso é fundamental para a evolução. Experienciar, evoluir, contribuir. Lembra? O tempo todo. Então, se você não está evoluindo, você está morrendo. Se você não está crescendo, você está morrendo. E então, necessidade que as pessoas têm, o quão bom você é ou o seu produto é, qual a dificuldade em te substituir. E aí você entra com vários aspectos. Por que que vocês compraram meu livro, por exemplo, e não compraram um outro livro qualquer? Ou por que que você... comprou tal coisa, tal roupa e não comprou outra, entendeu? Por que que as pessoas compram essa boneca e não compram de outra pessoa? Porque tem que ter um diferencial. Aí o diferencial pode ser uma coisa a mais que você deu. Sempre entregue a mais do que as pessoas estão pedindo. Sempre entregue mais, porque elas vão se sentir extremamente gratas. E elas vão dizer para as outras pessoas que você é incrível, que você é maravilhoso, que você é fantástica, que você agregou muito na vida dela, que você mudou a vida dela, tá bom? Então, necessidade que as pessoas têm, o quão bom é aquilo que você faz, o seu produto, qual a dificuldade em te substituir. E quanto mais você é verdadeiro, quanto mais você é autêntica ou autêntico, mais é difícil te substituir, porque nós somos únicos, entendeu? E aquele produto que você tem, sempre entregue algo a mais, dê bônus, dê coisas que façam com que seu produto fique incrível, faça o seu melhor, tá? Não faça só para vender o básico. Que coisa fenomenal. Aí é o diferencial. Quem que faz isso? Quem que você conhece que faz isso? Na mão. Você tá entendendo a questão do... As palhacinhas, que coisa mais gostosa. Então, quando você compreende isso, você entra dentro de um aspecto de excelência. Trabalhar com excelência, de ser espetacular. Não aceitar menos do que isso. E o último fator, que é o quarto fator, que é o mais importante, que vocês nunca... ouviram falar disso, ou alguém explicando isso, é uma coisa que eu acabei descobrindo. Esses três aspectos eu descobri com Bob Proctor, e esse último aspecto ele não comenta, e eu agreguei, porque eu descobri que estava faltando esse aspecto. E esse último ponto, que é fundamental, que é principal, ele tem três fatores também, do qual eu vou explicar aqui. O quanto você consegue escalar as suas vendas. Lembra, você vai receber dinheiro trocando alguma coisa, então você precisa dar alguma coisa. E o quanto você consegue escalar, qual a escalabilidade do seu produto, daquilo que você faz. Então vamos supor, adianta as pessoas necessitarem do que você faz, você ser muito bom no que faz, ter quase impossível te substituir, mas você só tem 10 do seu produto, então você nunca vai ficar rica, entendeu? Então você precisa escalar a quantidade de produtos que você tem. Primeiro passo, dentro desse quarto passo. Segundo passo, a quantidade de pessoas. Terceiro passo, escalar o tempo, a mão de obra, delegar função para as pessoas também. E o quarto passo de dica aqui é aumentar as fontes de renda. E você quer ver isso na prática?
Olha para o Jeff Bezos lá, Bezos, né, que é o da, dono da Amazon. O que, que ele fez? Exatamente isso. Bill Gates, os homens mais ricos do mundo. O que, que eles fizeram? Exatamente esse processo. Esse é o processo da riqueza. Então, se você compreender isso e juntar com o teu propósito de vida, putz, isso é o que eu fiz. Entendeu? Você só precisa seguir. Deixa eu ver aqui os comentários de vocês. Jussara, eu tenho esse pensamento que as pessoas não necessitam de coisas. Isso me bloqueia em fazer o que gosto. Então, desbloqueia agora. Sempre vai ter alguém que vai querer o que você faz. Sempre. Pode não ter, por exemplo, igual necessita de um iPhone, necessita de um celular, necessita de um computador, etc. Mas tem centenas de milhares de pessoas, gente. São 8 bilhões de pessoas no mundo, tá? Eu vendo para o mundo inteiro. Tem pessoas que compram os cursos e o livro em tudo quanto é lugar. Não tem essa de... Hoje o mundo ficou muito pequenininho, tá?